Padre João, boa noite, meu cunhado, de coração, te amo. Quero muito bem a você, Deus lhe dê muita saúde, felicidade, muita paz, muita alegria para toda a sua família. Boa noite, meu irmão. Tenho muita vontade de lhe ver, mas não estou podendo ir aí. Deus te lhe ajude, Deus te ilumine os seus caminhos, seu e do seu povo todo, que lhe ajude. Tio João, te amo de coração. Que Jesus te abençoe, te guarde, ilumine com essa idade que tu tem e tuas filhas ao teu redor. Te amo muito. Feliz aniversário, Tijão. Que Deus te abençoe grandemente. Um beijo. Feliz aniversário, nós te amamos muito. Hoje é o aniversário de Tijão. Ele está fazendo 101 anos. 101 anos? É, Deus parabéns a ele. João, meus parabéns. Deus que proteja. Tchau. Oi, vô. Um cheiro do tamanho do mundo. Feliz aniversário. Que Deus te abençoe muito, muito, muito. A gente tá morrendo de saudade, viu? Um cheiro do tamanho do mundo no cangote. E se Deus quiser, no finalzinho do ano a gente tá aí pra dar o cheiro. Vô, parabéns, feliz aniversário. Te amamos, um beijo bem grande. Cheiro. Tchau. Então, feliz aniversário. Tudo de bom pro senhor, estamos morrendo de saudades. Queríamos estar aí comemorando, mas né, não tá podendo, então. Mas em breve a gente vai estar aí com todo mundo. Beijo. Beijo, João, pra desejar feliz aniversário, muita saúde, tudo de bom, que Jesus lhe abençoe. 101 anos não é pra todo mundo não, né? Grande abraço, fica com Deus. Oi, vô! Feliz aniversário, tudo de bom pro senhor. A gente te ama muito e tá com muita saudade. Seu João, parabéns pela glória da vida. Um beijo, nós te amamos. Feliz aniversário, vô. Muitos anos de vida, que Deus te abençoe. E que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. Oi, João, meus parabéns. Que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que é. E nós te amamos muito, viu? Beijos. Colocando aqui o netinho, bisneto, que faltou. Em nome de Descartes também, que Deus o abençoe. Em nome de Descartes, Deus o abençoe e abençoe toda a sua família. Parabéns, parabéns. Meus parabéns. Que Jesus lhe dê muita saúde e paz. Meus parabéns pelo seu aniversário, que o ano que vem a gente esteja aqui comemorando novamente. Um beijo. Pai, nós te amamos muito, pai. Um beijo pro senhor hoje. Feliz aniversário. Feliz aniversário, vô. Parabéns, vô. Te amo muito. Muitas felicidades, muita saúde, tudo de melhor na sua vida. Parabéns, vô João. Tudo de bom, cheiro bem grandão. Te amo. Oi, seu João! Feliz aniversário! Parabéns! Parabéns, seu João, pelos seus 101 anos bem vividos que Deus lhe proporcionou, que o senhor construiu, a família que construiu. Parabéns por isso, que é a sua obra realizada. Parabéns! Parabéns, meu pai, pelos seus 101 anos. Te amo loucamente. Deus nos proporcionou que o Senhor estivesse conosco até hoje. Graças a Deus. Parabéns, vô. Felicidades. João, parabéns nessa data tão especial mais uma vez, viu? Muita, muita saúde. Vô, benção. Tô esperando o senhor aqui, viu? No dia que eu fui me despedir do senhor, o senhor disse que ia vir me visitar num jumento que o senhor tinha chamado avião. Então, quando essa doença passar, o senhor trata de montar nesse jumento e vir me visitar, que eu tô morrendo de saudade. Um beijo bem grande e feliz aniversário. Parabéns, seu João. Felicidades. Parabéns, vô. Te amo. Bem muitão. Beijo.
Vô, meus parabéns, que Deus te abençoe. Tá sendo uma honra ter o senhor aqui como hóspede. E eu te amo muito. Feliz aniversário. Parabéns, vô, feliz aniversário e muita saúde, porque muitos anos de vida Deus já te deu. Um beijo. Beijo. Oi, vô, parabéns, feliz aniversário. Queria poder estar aí abraçando, mas infelizmente não dá. Então, sinta-se abraçado. Parabéns. Oi, vô João. Feliz aniversário. Beijo grande. Oi, vô. Feliz aniversário. Tudo de bom pro senhor. E muitos anos de vida ainda pra frente. Tchau. Parabéns, vovô João. Vô, um cheiro no seu coração. Que possamos comemorar essa data por muitos e muitos anos. Parabéns, vovô João, que Jesus te guarde e ilumine. Amém. Beijo. Parabéns, vô. Muitos anos de vida e muita saúde. Nós te amamos. Beijo. Feliz aniversário, vovô João. Te desejo tudo de bom, que a gente possa comemorar muitos e muitos anos. Meus parabéns, vovô João. Que Deus abençoe, que Deus te dê muitos anos de vida. Feliz aniversário. Feliz aniversário, vô. E que passe logo essa pandemia pra gente aproveitar o próximo juntos, né? Ajudei minha família, não posso me demorar. Só tenho 30 segundos pra nós poder falar num verso improvisado pro nosso homenageado tá aí a escutar. Meu avô João Tavares, aqui vai os parabéns. Desejo muita saúde, paz e alegria também. Peço a Deus todo momento, pelo menos 10% da memória que o senhor tem. Feliz aniversário, vô! Um beijo no seu coração. Vô, parabéns, feliz aniversário, que Deus te dê muita saúde e muitos anos de vida. Estamos todos com saudade. Pai, muita felicidade, muitos anos de vida, seu filho lhe adora. O senhor mora no meu coração e estamos com saudade. E um beijo e um abraço do seu filho que te ama, é Deus. Oi, vô. Nós estamos aqui para lhe desejar um feliz aniversário. Um beijo. Com T, escrevo Tavares. Com J, escrevo João. Ele é o meu avô querido e dono do nosso coração. Beijo, vô. Feliz aniversário, muita saúde, tudo de bom pro senhor, viu? Parabéns, vô. Oi, vô, feliz aniversário, que Deus continue te dando muita saúde. Muito obrigada por ser esse exemplo de ser humano pra mim, pra toda a família. Te amo, beijo, tchau. Mesmo tão distante, a gente queria mandar um abraço e os parabéns. Parabéns, vô, tudo de bom, felicidades. Parabéns, que próximo ano todos nós estejamos juntos nesse grande dia. Parabéns, vô, muitas felicidades. Parabéns, vô. Se lembra, vô? Segura a bola, Pedraia! Parabéns, vô João! Muita saúde! Muita paz! E muita alegria, vô! Que a vida do senhor seja ainda mais longa! Parabéns, vô João! Meus parabéns! Muitos anos de vida, que Deus te abençoe! Muita saúde, te amo! Oi, vovô, tudo bem? Parabéns, que Deus lhe abençoe. Tô com muita saudade e também tenho muito orgulho de ser sua primeira tataraneta. Beijão! Parabéns, vovô João, que Deus lhe abençoe, que Deus lhe conceda muita bênção, saúde e prosperidade. Te amamos muito, fica com Deus aí, todos vocês. Tchau! Vovô João, aqui é Ítalo, mais um dos seus bisnetos. Queria lhe desejar um ótimo aniversário, parabéns. E que Deus lhe dê muitos e muitos anos de vida pela frente para continuar aí com a gente. Um abraço e até mais. Oi, vô. Passando para desejar feliz aniversário ao senhor e dizer que eu tô morrendo de saudade. Beijo enorme no seu coração. Parabéns, seu João. Felicidades. Oi, vô. Passando para desejar um feliz aniversário pro senhor. Dizer que a gente tá com muita saudade do senhor e que em breve, se Deus abençoar, a gente tá nos encontrando, tá certo? Um beijo no seu coração, do seu neto, Elvis Tavares. Parabéns, vô João. Muita saúde e muita paz. Parabéns, vô João. Tenha muitos anos de vida. Que Deus te abençoe. Nós te amamos, vô. Parabéns, vô João. Que Deus lhe dê muita saúde. Feliz aniversário. Vô João, feliz aniversário. Que Deus abençoe com muita saúde. Beijos. Manda beijo, Bernardo. Esses seus cabelos brancos, bonito esse olhar cansado,
profundo me dizendo coisas, um grito me ensinando tanto na vida, meu querido, meu velho, meu amigo. Vô, feliz aniversário, muita felicidade, muita saúde e paz. Te amo. Parabéns, vô. Beijo. Parabéns por mais uma data aí, que não foram poucas, mas ainda é muito feliz de ter o senhor com a gente. A gente sabe o significado que nossa família tem para todos nós e assim é uma honra fazer parte dessa família maravilhosa. Meus parabéns e tudo de bom. Logo mais tudo isso vai passar e estaremos juntos novamente. Bom, parabéns pelos seus 101 anos, que o senhor ainda passe muito tempo ao nosso lado e ao lado dessa família incrível que é a família Tavares que o senhor criou. Um beijo grande. Parabéns. Parabéns, João. Feliz aniversário. É o trio maravilhoso do amor. Viu, Fernando? Se não fosse essa pandemia, estávamos todos do seu lado. E abraçando com alegria. Pelo seu aniversário. Arreta, seu João! Eu, Pablo e Dona Mia. Minha. E desejamos felicidade. Dani Pau, Dani Pau! Parabéns, vô. Que o senhor sempre continue sendo esse homem exemplar. E que Deus dê muita felicidade ao senhor. Parabéns, seu João. Deus dê bem muitos anos de vida. E para o ano a gente possa comemorar juntos. Parabéns, vô. Parabéns, vô João. Muitos anos de vida. Parabéns, vô João. Que o senhor continue sendo essa pessoa alegre que o senhor é. Oh, parabéns. Que Deus te ilumine. Beijo. Te amo. Oi, vô. Meus parabéns. Estamos aqui, eu e mamãe. E parabenizando. Eu tenho algo a falar para o senhor. Mamãe, ela sempre falava que tinha muito assim, orgulho de ser sua filha, porque o senhor é um pai muito bom, pacífico, como do bem. E eu faço das palavras de mamãe as minhas palavras. Sou muito abençoada por ser sua neta. Te amo muito, nós te amamos muito. Vai, João Tavares, nós sabemos. O senhor gosta de poesia. Tanto que arrumou um moto. E aos quatro cantos dizia: o mundo só vem prestar depois que eu não presto mais. Mas esse mundo só tem alegria porque João Tavares, com suas piadas, honestidade e sabedoria, faz toda a família, por sua vida, ser feliz por demais. Oh, que Deus te dê muita saúde e conserve esse seu bom humor maravilhoso. A gente te ama muito, vô. Feliz aniversário, vô. Parabéns, vô. Que Deus continue abençoando sua vida com muita paz, saúde, muitos anos de vida. Oi, vô, parabéns. Que Jesus abençoe o senhor, ilumine. Que essa data se repita até quando Jesus permitir. Um cheiro, te amo, viu? Fique com Deus. Vovô, parabéns, parabéns e parabéns. Um cheiro bem grande. Olá, seu João. Um abraço grande, parabéns. Que Deus ilumine o senhor. E que essa data a gente ainda tenha muito a comemorar com toda a sua família. Um abração, Deus no coração. Boa noite, vô, benção. Estamos aqui para lhe dar os parabéns, desejar muitos anos de vida, felicidade, saúde, que é o que a gente mais precisa, né? E tudo de bom. João, é graça, vieram mil. Estou ligando para o senhor para desejar muitos e muitos anos de vida. Meus parabéns ao senhor. Saúde. E que o resto a gente vai correndo atrás. Eu não esqueci do senhor, não. O senhor está no meu coração. Tudo de bom. Que Jesus lhe abençoe. Ô João, eu sou um dos bisnetos do senhor, filho de Júnior de Aronides. Viu? Desejar parabéns para o senhor, que o senhor é um homem forte. Um guerreiro que está vencendo tudo. Parabéns, muitos anos de vida. Oi, vô. Tudo bem? Sou eu, Tarsis. Eu estou passando para lhe desejar um feliz aniversário. Que Deus abençoe o senhor muito. Que dê muitos anos de vida, muita saúde e paz. Eu vou apresentar aqui o meu filho, Gabriel. E a minha esposa. Eu quero desejar muita coisa boa para o senhor nesse momento especial. Em sua vida. Tá certo? Tchau! Vô João, beijo, te amamos! Pelo seu aniversário, eu estou lhe parabenizando por seu aniversário. E tudo, que, de bom, tudo de bom para o senhor, que Deus te ilumine.
e que fique muito tempo aqui com a gente. Pai, Deus que lhe abençoe, meu filho. Estou aqui morrendo de saudade. Que Deus ilumine o senhor e feliz aniversário. Um beijo. E aí, vô João, tudo bem? Estamos aqui para te desejar um feliz aniversário. Desejo muita paz, muita saúde acima de tudo. Que essa data se repita por muitos e muitos anos, tá? Quero deixar aqui um abraço, um beijo carinhoso do seu neto que te ama tanto, tá? Fica com Deus, em breve estarei aí para te dar um cheiro pessoalmente. Parabéns, seu João. Muitas felicidades, tudo de bom. E em breve a gente se vê. Beijo. Oi, vô. Feliz aniversário. Que Deus te abençoe e te dê muitos anos de vida e muita saúde. Um beijo, tô com saudade. Pai, eu não faço questão de ser tudo. Eu só não quero e não vou ficar muda para falar de amor com você. Eu queria gritar para todo canto do mundo que eu tenho um pai de 101 anos. Isso é um privilégio, gente. Isso não é para todo mundo, não. Eu te amo, meu pai, do fundo do meu coração. Seu João, feliz aniversário. Pode. Oi, seu João! Parabéns, seu grande amigo! Parabéns, João Tamanduá! Felicidades, seu grande amigo Chico! Feliz aniversário, vô! É muito bom carregar seu nome! João Edson te ama! Parabéns, vô! Te amo! Parabéns, pai! Sou muito grata a Deus pelo senhor ter escolhido a minha casa para eu cuidar do senhor com muito carinho, com muito amor, uma gratidão gigante. Nós te amamos! Se a gente lembra só por lembrar o amor que um dia a gente perdeu, saudade até que assim é bom. Pro cabra se convencer que é feliz em saber, pois não sofreu. Porém, se a gente vive a sonhar com alguém que se deseja rever, saudade então, se aí é ruim, eu tiro isso por mim.